Olá, meus amigos, bem-vindo ao canal Orlando Mega Anúncio. Pessoal, esse caminhão aí tá muito bonito aí, como vocês podem ver. É um 1620 aí, ano 2005, no chassi, né? Ele é daquele ar-condicionado, bomba grande, né? E sistema de molas, tudo pronto, pessoal. O veículo vem com garantia aí, qualidade 365, caminhões, né? Ele se encontra no Patos de Minas, né? No bairro industrial. Como vocês podem ver, o caminhão é muito bonito, um excelente caminhão, pessoal. O valor dele é 209 mil, né? Olha o caminhão que tá por dentro, pessoal. Tá show de bola, né? E o link do anúncio, pessoal, tá na descrição do vídeo, né? Quem tiver interesse aí nessa máquina. E deixando bem claro aí que a gente não tem nenhum caminhão para vender, pessoal. Todos esses anúncios são da OLX. E, pessoal, se inscreve no canal, deixa o like aí. Pode continuar postando para vocês aí vários vídeos. Tá aí essa máquina aí, por apenas 209 mil. É uma 1620, ano 2005, né? E é isso aí, pessoal. Vamos lá.